Fala aí pessoal, beleza? Deixa eu gravar esse vídeo aqui rapidão, só para mostrar aí uma operação, né, uma das várias operações que deu no dia de hoje. O dia de hoje foi simplesmente espetacular para o nosso, para nossa forma de operar, né? Só não ganhou dinheiro hoje quem não quis mesmo, né? Então foi um trade bem simples que vocês vão ver logo a seguir que eu fiz uma compra aqui nessa superação da máxima aqui, ó, com o stop ficando aqui abaixo, stop 120 pontos. Eu tinha projetado o alvo duas vezes o risco de início, mas quando eu vi que o mercado pegou força, eu coloquei três vezes, que foi para 300 e pouco. Então eu arrisquei 100 e pouco, peguei 300 e pouco, né? Depois o mercado subiu muito mais. O mercado andou ponto pra caramba, quase 2.000 pontos, né? Esse foi o primeiro bom trade, né? E esse trade aqui, cara, durou 3 minutos. Entrei aqui, stop aqui. Vocês podem ver ali que rapidinho o negócio foi pro alvo, muito, muito rápido, né? Depois a gente teve outra opção de entrada lá no mini dólar, né? Eu vou colocar aqui, ó, mini dólar, cara, primeiro trade do dia, né? O mercado faz uma porrada de baixa, deixa uma barra compradora aqui na perca da mínima, com o stop acima da máxima. Esse trade aqui chegou a dar nada, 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 150 pontos, né? Obviamente que não iria pegar tudo isso. Esse trade aqui eu não consegui pegar, infelizmente, porque bem na hora que eu me posicionei no índice, acionou esse trade. Mas, cara, eu já recebi aqui uma pancada de aluno, né, falando que pegou esse trade, né? Com certeza alguns vão até comentar aí na descrição do vídeo, né, que realmente conseguiu pegar, né? Mas depois deu uma outra possibilidade, de entrada aqui nessa ruptura, tá? E depois o mercado fez um pullback aqui numa regiãozinha de fundo rompido, né, que vira resistência e deu mais outra puxada para baixo, né? E por fim também um outro trade no índice que deu, que a gente estava na sala e a gente verificou, tá, essa oportunidade, é que o mercado faz um pullback numa região de suporte, ele começa a formar alguns padrões aqui na superação dessa máxima que deu compra também com alvo aqui no topo, ó, no topo anterior, né, que estaria 2 para 1, né, no caso aqui, ó, estaria com stop de 300 pontos para um alvo aqui de 600 pontos, ó, 2 para 1. E o trade foi pro alvo também, né? Tive outros alunos que também pegou. Eu, infelizmente, cara, peguei só esse primeiro trade, né? Porque depois eu fiquei focado olhando o mini dólar para ver se eu pegava alguma outra oportunidade. Mas foi um dia para realmente lucrar bastante, né? Quem estava atento aos sinais aí que o mercado deixou. Então é isso, cara. Simplicidade, né? Objetividade na leitura, sem querer ficar inventando moda, né? E dinheiro no bolso, cara. Hoje realmente foi um dia muito bom, muito, muito bom mesmo, para todo mundo aí que me acompanha aí um pouco do meu trabalho, que, né, já consegue aí pegar alguns insights da minha forma de ler o preço. Hoje com certeza ganhou muito dinheiro, tá? Então é isso, quis trazer esse vídeo aí só para passar, para mostrar o trade para vocês, né? E como forma de estudo também, né? Para vocês verem a operação, estudar em cima dela, né? E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Valeu, grande abraço. E outra coisa, quem tiver dúvida, tá, sobre a minha mentoria, quer aprender comigo, tá? Quer aprender a operar do meu jeito, fazer a minha leitura, fazer uma mentoria individual comigo, só eu e você na sala, né? Não é um curso em grupo, é individual. Me chama no link da descrição, tá aí na descrição, tá? Me chama, vem falar comigo e a gente pode com certeza aí iniciar um trabalho junto. Tamo junto, pessoal. Um abraço.